hoje eu vou te ensinar mais uma receitinha de rico, aquela receita fina que você vai fazer para suas visitas, seus amigos. No último episódio eu ensinei burrata com tomate confitado, super prático e fácil. Ó, pega aqui, pega a torradinha, ó, pode pegar. Nossa, Letícia, deve estar muito bom. Ó, burratinha, pode pegar mais, que eu tô com uma miséria. Se você não viu, vou deixar aqui embaixo, mas hoje é diferente, porque ninguém na vida tem essa receita aqui, porque euzinha, Masterchef Brasil, criei. É verdade, tá? Essa receita é muito fácil e você faz em apenas 3 minutos. Não precisa ir ao forno, não precisa ir ao micro-ondas. E além de tudo, os ingredientes têm um custo-benefício assim, ó, daquele jeito que a gente gosta, e todo mundo vai achar que a gente é fina, elegantérrima, chiquérrima, mas o que, Lê? Dona de milhões. O quê? Consigo nem pensar. Letícia só quer comer. Então, ó, vem comigo que depois da vinheta você vai aprender a melhor entradinha da sua vida. Os ingredientes de hoje são muito simples. Você vai precisar de duas coisas como base. Na verdade, três, mas se você não gostar da terceira coisa, você pode tirar, não tem problema. O primeiro é o cream cheese e o segundo ingrediente é geleia de pimenta. Se você é novo ou nova por aqui, não esquece de se inscrever no canal, tá? Não vem só aprender receitinha e não se inscrever não, né, Lê? Se inscreve, ativa o sino, comenta, compartilha lá no seu grupo de WhatsApp, que vai ser bem legal. Ó, segredo assim, Letícia Secato de ser para essa receita. Tenha uma apresentação linda. Eu coloquei o nosso patezinho de cream cheese numa concha que eu trouxe lá de Jericoacoara, super chique, sabe? Você pode ir na praia mesmo e pegar uma da praia, né? Não precisa ser de Jericoacoara. Mas enfim, uma concha bem bonita, ela pode ser fake também, ou qualquer outra apresentação que você tiver. E coloquei em cima de uma tábua também, pra ficar rústico e tudo mais. Vocês vão ver o quanto vai ficar bonito, vocês já viram, né? Que eu já mostrei o resultado final. Mas fica muito legal. Então, vamos começar. Pega o cream cheese, abre o cream cheese, importante, né? Senão, como que vai colocar? Não coloca. E coloca direto no recipiente que você vai servir. Como eu disse, essa receita não vai ao forno, não vai ao micro-ondas. Então, você já pode servir aonde você vai servir. Colocou o cream cheese, o meu. Gente, sério, foca aqui, produção. Nunca! Escuta, olha, olha pra mim. Nunca na vida o meu cream cheese saiu inteiro. Só hoje! Isso é energia positiva, tá, Letícia? Porque ficou lindo, mais lindo do que já é. Se o seu não sair inteiro, que é uma raridade, isso aqui é um milagre, você pode ir tirando com a colherzinha e depois você passa a espátula, que ele fica bonitinho. Se sair inteiro, você faz um story e me marca, porque é raridade, tá? E aí, beleza, colocou o cream cheese, você vai colocar a geleia de pimenta. Essa geleia de pimenta é como se fosse agridoce, sabe? É aquela pimenta biquinho, já comeu a pimenta biquinho? Amo. Eu também amo, mas antes de eu comer pela primeira vez, eu achava que era muito forte, porque você pensa assim: ah, geleia de pimenta, não gosto, mas ela é agridoce, dá só uma acidezinha. Eu já tinha uma, sei lá, metade, mais da metade do pote usado, tá? Então é uma quantidade, vamos supor, de umas 3 colheres de sopa, vai, de geleia de pimenta. Eu coloquei tudo porque já tava no finalzinho. Então você vai colocar a geleia de pimenta por cima do cream cheese, só aí você já vai ter uma explosão de sabores, tá? O cream cheese com a geleia de pimenta. Eu falei creamy? O creamy cheese, cheesy. Cream cheese. Vem o ingrediente final. Esse ingrediente final fui eu que criei. Quando eu comi esse patezinho de cream cheese pela primeira, cream cheese, pela primeira vez, não tinha o mel. E aí eu pensei, cara, tá faltando alguma coisa. Vou testar o mel. É isso. É o mel. Se você não gosta de mel, não coloca. Eu coloquei porque fica assim, magnífico, sabe? Então você coloca o melzinho em cima. E aí depois você escolhe o que que você vai servir. Por exemplo, vai sendo um biscoitinho de queijo. A gente colocou nesse biscoitinho de arroz de queijo, que é uma delícia, mas ele é, eu acho ele carinho, você acha, Lê? Bastante, É mas vale a pena. R$ 13, cara. Mas é gostoso. Nossa, vale a pena. Eu amo, eu acho que ele é tudo. Mas você também poderia servir num pãozinho italiano, numa baguete, naquela torradinha light, sabe? Que eu fiz até com a burrata na última vez. Assiste o vídeo lá se você tá perdida. Enfim, você vai servir com o que você quiser. Eu amo esse biscoitinho porque ele é crocante, tem um saborzinho, uma delícia. E aí, você coloca o biscoitinho em cima e o resto é pra inglês ver. Ó, o avião passando!
O que significa para inglês ver? Nem sei se isso é uma piada legal de se fazer. Eu nunca nem ouvi falar. Inglês ver, tipo assim, deixa eu pegar o gringo na enganação. Não sei se isso é legal, mas enfim, é como se fosse isso. Porque você coloca uma uvinha ali pra preencher espaço, coloca um alecrim, nada a ver, que você não vai usar, mas fica chique. Entendeu? Tutorial de como ser chique. Você inventa coisa, a pessoa vai comer uma uva, nada a ver com cream cheese, mas tem uma uva verde, que chique. Né, assim? Pode reparar, tábua de rico sempre tem uva verde. Aquela outra também é vinho, mas a verde é mais, porque ela harmoniza melhor. E tá pronta a nossa entradinha pra você servir aí pros seus convidados, suas convidadas, o contatinho, o crush. Na semana que vem eu vou trazer uma receita ainda melhor, se você comentar nesse vídeo aqui que você amou. Vai lá pro Instagram que eu também vou postar um monte de coisa legal por lá. E tá na hora de comer, Lê. Você achou que eu não ia mostrar? Você experimentando. Mas é claro que sim. A melhor hora. Letícia, como que é o seu nome de provadora? Provadora? Provadora oficial do quadro. Chegou o momento mais esperado do quadro. Tchan, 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 tchan. Aquele momento que Letícia Soeiro, a provadora oficial, vai provar. Você já provou? Não, isso não. Primeira muitos vez. Muitos queriam estar no meu lugar. Gente, é porque essa receita é muito famosa. Quem é do Instagram, comenta aqui, quem é da sociedade. Que eu sempre faço e eu sempre falo assim, ninguém na vida já fez essa receita, só eu. E aí a pessoa chega aqui, come e fala assim, como você fez isso? Aí que caiu o negócio ali. E aí eu falo, olha, é uma receita assim, muito complexa. Leva horas, vulgo 3 minutos, tá? Então vamos lá, pra você provar, eu vou pegar um talher aqui, peraí. Um oferecimento, Laís Scarpatti, que esqueceu o talher dela aqui em casa de rico, aí eu vou aproveitar, né, que eu não sou besta nem mostra, nada. Mostra, mostra de zoom. Vou mostrar. Olha isso aqui, Brasil, vai saber quanto que ela pagou, né? Roubei. Então tá, ó, muito fácil. Você pega, ixi, Lê, como eu vou fazer com uma mão só? Filma aqui. Ó, pegou o biscoitinho, não precisa nem de prato esse, né? Pega o cream cheese. Geleinha. Essa geleinha, ela já vai estar na imersão do mer, que aí você vai comer tudo de uma vez. Nossa, numa bocada só. Vou filmar, peraí. Aquele momento mais esperado, uma bocada. Se gostar, já sabe, né? Essas vão pra mesa. Vai. Tem contagem? Chega mais pra frente. 3, 2, 1. Não é muito bom? Eu consigo sentir o mel. Aham, passa por baixo, só as cachorras. Deixa eu provar também, porque eu só fico nessa função Ana Maria Brega e não provo. Ó. Bom. Minha filha, curte esse vídeo, comenta e espere o próximo, que vai ser ainda melhor que esse. Um beijo. Tchau.